Salve, rapaziada, estamos aqui para o episódio 37 da nossa série Fazendeiros de Sucesso. Tô aí com o Louquinho, meu! E aí, o que que é, mano? E aí, Renan? Aí, ô Alex, fala aí, Alex, tranquilo? Fala aí. E tamo aí com o Paulinho, doido, lá atrás também. Fala aí, Paulinho, tranquilo? E aí, galera, e aí, Renan, beleza, mano? E aí? Galera, é o seguinte, como a gente terminou aí no último episódio, aí a gente não acabou de passar a grade aqui, então a gente tamo quase que finalizando aqui o serviço. E o Paulinho já foi lá pegar a plantadeira lá com a nossa 7R pra começar o plantio do nosso novo terreno aí. Ô Paulinho, fala pra galera aí, o que que você tá plantando aí, mano? Aveia, mano. Aveia? Aveia, gente. Mano, Paulinho, teve um inscrito no canal, inclusive vou tá pondo o print na tela aí, que ele falou pra gente plantar cana. Você acha que compensa, mano? Mano, pra agora que a fazenda tá no começo ainda, eu acho que não compensa porque, tipo assim... A gente não tem os maquinários bons, entendeu? A gente não ia ter paciência de pegar aquela maquininha de uma linha e colher esse campo inteiro, mano. Então não compensaria agora, mano. Gastaria mais dinheiro do que ganharia, entendeu? Sim, e também eu pensei uma coisa também, né, Paulinho? Como a gente tá com pouco grana ali, mano, não vai compensar muito a gente plantar cana logo de cara. Porque querendo ou não, a cana dá muito trabalho pra você colher ela, porque... Muita mão de obra, mano. Como o Paulinho falou aí, galera, a gente não vai poder alugar máquina grande, vai ter que alugar aquela de uma linha. Só imagina, mano, colher tudo isso daqui só com uma linha. E outra, a cana cresce várias vezes, mano. Se a gente toda colher tivesse que alugar aquela máquina, mano, nós ia falir só de aluguel, mano. Sim, mano. E outra coisa, a gente ia acabar perdendo também a cana que a gente plantou, porque uma hora ou outra a gente ia ter que passar a grade, porque não ia aguentar ficar colhendo com aquele negócio pequeno lá, né? Sim. E outra coisa, ô Paulinho. O certo seria a gente fazer comprar um cano e pra ficar só na cana nele, mano. Pra dar lucro. Era. Comprar um cano? É, isso que eu ia perguntar agora, cano. Você falou cano, Paulinho. Falei cana. Não, comprar um cano pra plantar cana. Vamos fazer o seguinte. Tá. Vamos comprar um cano pra né, comprar vou o cano, comprar um tá? Cano. A gente vai comprar, plantar o cano pra ver se nasce mais um cano. Entendeu, Alex? É. Mas, Alex, o que você acha da opinião do inscrito aí, plantar cana? Tipo, agora ainda é tipo 27. Eita! Eita, beleza a voz dele. Mete movida, Renan. Quer não, pode terminar de falar, pô, vai. Não, vai travar de novo, porra. Vai travar de novo? Não, mas vamos fazer uma coisa então, pra ficar mais fácil pra ele responder, galera. Você acha que compensaria sim ou não? Não. Não? Aí. Bom, pronto, tá resolvido o problema. Mas, mano, eu também acho que não compensa agora, porque como a gente tem que pagar o banco também, galera, pra quem não sabe, a gente tem empréstimo no banco aí. Tô devendo até minhas cuecas lá, se for preciso, né, o Paulinho? É, mano, tá foda. Cueca minha que não tá até furada aí, não tem dinheiro nem pra comprar uma cueca, né, Paulinho? Tá, tá coisa tá feia, mano. Aí, beleza. Baixei a padeira e esqueci de ligar ela. Não, aí é o tal do jumento mesmo. Mas, galera, teve uma outra coisa também que a gente vai fazer depois, né, Paulinho? Porque olha a cor do trator, rapaziada. Mas a gente já sabe, né? O trator novinho, mano. Olha a situação do trator, galera. Olha a cor do menino, mano. Tá branco e de vermelho, velho. Você acha que tá branco, tá muito sujo? Branco de vermelho? Não, então, pera. Eu falei errado, mano. Ah, não, tá ao contrário, é o contrário. Tá branco, de vermelho branco. Tá branco. É o contrário, mano. Eu falei errado aí, galera. Mas, rapaz, tem que dar uma geral nisso daqui depois. E tem que lavar os implementos também, né? Vamos lavar os implementos depois que a gente estiver usando aí. Porque pra gente tá guardando aí, porque depois não vai utilizar muito, né, Paulinho? É, mano. Depois disso daqui não vai utilizar muito. Mas, ô Paulinho. Oi. Deixa eu plantar um pouco aí, mano. Quer vir aqui, passar a grade aqui? Pera aí que eu tô chegando aí. Pegar a plantadeira ali, galera, pra gente dar uma diferenciada aí no serviço. Você vai no máximo ou você vai no 7R? Você vai trocar de trator? Não, vou com o 7R lá mesmo. Beleza. Deixar o Paulinho dirigir o Massa aqui, porque ele mal entrou no servidor, né, o Alex? Ele já tava brigando com nós por causa do Massa, né? Que ele queria dirigir o Massa. O Paulinho eu nunca vi desse jeito, mano. Pão, Paulinho é da complicado. Massa. Ali ele fica andando ainda.
Espera lá, rapaz. Por que você tá andando aí? Tá sujando sua bota nova do Texano aí, rapaz? Aí, ó, meio de calcário, ó. Ai, meu Deus do céu. Mas depois você suja tudo dentro do trator que eu vou ter que pegar pelo pescoço. Renan. Olha, entra na câmera interna e olha pra soleira desse trator, ver se não tá sujo. Não, deixa eu ver aqui. Rapaz, o pior que entrou aqui dentro mesmo, mano. Foi você aquele dia, Paulinho. Ah, eu, é. Foi você agora. Que sujou meu trator, mano. Você vai lavar depois agora? Por dentro aí. Certeza que viu? Foi você, mano. Quem chegou cedo aí hoje montou no Master primeiro? Não, foi o Paulinho. Eu sei. Ô, Alex. Cadê o Alex? Tá aí? Fala. Eita, pega. Tão derrubando a casa do Alex lá. Casa do menino tá sendo derrubada gravando aqui, mano. Que isso? Ô, Paulinho, por que você usa esse marcador de Vulcus aqui, mano? Vulcus? Mano, sério. No Farm 17 o nome era Vulcus. Marcador de Vulcus. Olha no F1 aí, velho. Olha no F1. No F1? É. É, marcador de Vulcus lá marcava. É sério? De sucos, mano. É mano. Sucos? Mano, que isso, velho? Não é Vulcus. Vou fazer o seguinte, vou pegar isso aqui, vou pôr num pote. Num pote não, como é que é o nome daquele negócio? Beber. E beber, vamos beber, é suco agora. Meu amigo do céu, cada coisa é que eu sucos, vejo. Sucos, não sucos. Aí é. Não, mas tanto faz, mano. Vamos continuar plantando nossa véia aqui. Ah, vamos. Maceizinho tá. O Jandirzinho aqui mano. Tá da hora, mano. Pera aí, eu tô na câmera de dentro aqui, fica um pouco meio complicado, né, de estar dirigindo. Por isso que eu uso o marcador de Vulcus, como você de diz. De Vulcus, é Vulcus. Hashtag Vulcus aí no comentário, galera. Hashtag Vulcus. Ô, Paulinho, que isso, mano? Eu tô rendendo mau serviço que você, vamos? Ah, mas não, mas calma aí, tá plantando 9 metros. Você planta 18. Eu gradei a 12 metros. Mas olha aí, mano. Pô, aí você tá trabalhando pouco, hein, Paulinho? É eu, com certeza. Vai receber pouco no final do mês, hein? Sobrou pra mim ainda. Vai, não vai. Recebe muito. Que isso, é. Mano? O patrão cara... já paga na IP. Não, mas né? Tá explicado também, né? Ele vem com metade da grade pra fora do terreno ali, que é que tá gradeando alguma coisa, né, Paulinho? Ninguém tá vendo isso daí, não, Paulinho. Ninguém tá vendo. Esses trabalhadores, viu? E o Alex, tá na onde? Do lado. Ele tá lá ali no Campo 11 ali, Renan. Você tá pulverizando ali, é? Aham. Ele tá líquido perdido, sólido? Ele tá com Stara, só que eu acho que ele tá jogando um sólido. É o sólido que nós temos sobrando. É. Nossa, nem me fala desse sobrando, não. Galera, teve uma vez, mano, aconteceu uma cagadinha, sabe? Bem de leves, assim. Que acho que fui eu que fiz, fui eu. Não lembro, mano. Pra quem assistiu os episódios aí vai saber, mano. Deixa os comentários aí. É, acabamos comprando mais do que devia pra passar, sabe? Aí ficou sobrando, mano. Aí nós deixamos lá na fazenda. Aí assistiu o Alex, né, Alex? Foi lá e encheu a fazenda da Big Bud lá. Da Big Bud, aquela plantadeira maior que tem no jogo, sabe, galera? Que tem um tanque que engata separado. Ele encheu aquilo lá de fertilizante, mano. Gastou tudo o dinheiro nosso praticamente em fertilizante e tá cheio. Se você for lá na nossa fazenda agora, mano, tem nem como você andar lá de tanto fertilizante que tem pela fazenda, velho. Fertilizante de semente, velho. Eu mas, não assumo esse BO. Mas ainda bem, mano, que a gente vai usar isso daí tudo, mano. Não vai precisar comprar por um bom tempo. Tá, é, quem que deixou o coitadinho no mortão dela aqui, mano? Deixa Fui eu tirar eu. O trator daqui. Os caras usam o trator e deixam jogado assim, mano. Hashtag e vende mortandela. Não, ele não vai vender, mano. Não. Quem quer que o mortadela se vá embora, comenta hashtag mortadela sai. É, vende o mortadela por tudo, ferro velho. Não, mano, não. O mortadela ele vai ficar pra ser feito porque ele foi feito, tá ligado? Ele, a gente comprou ele exatamente pra passar pulverizador, mano. É exatamente, Alex. Ele foi comprado pra jogar no Rio. É. No Rio? Vou jogar o Massa aí no Rio. O que você acha? Tacar fogo na amiga. Ah, o Massa aí sai do Rio ainda. Não sai não, hein? Vai colocar fogo na amiga, hein? É verdade. Colocar fogo na amiga. Lembrei, mano. Pra quem não sabe dessa brincadeira aí, quem assistiu o episódio o quê? 34? Não. 34 é o episódio que comprou massa, se não me engano. Sim, foi o episódio que comprou massa, galera.
Vai lá dar uma conferida que vocês vão saber se não foi que o se refere, foi mano. Foi cortando grama lá, mano. É, um desses dois aí, galera. Vai lá dar uma conferida que vocês vão saber, mano. O que que se refere a essa palavra? Taca fogo meu na Deus amiguinha. Do céu, velho. Tem que ser o Paulinho mesmo, viu? Coitado do Alex, né, Alex? O cara querendo... Alex, querendo deu um recarbonizado, pô. Querendo tacar fogo no amiguinho aí, ó. Criança não faça isso em casa. Isso daí é nem feito. Adulto. Nem adulto. Não, pô. Os adultos podem fazer que eles é maior, tá ligado? Que jeito. Não, não pode fazer isso, não. Não façam isso, galera. Coisa feia isso daí. Papai do céu não gosta. É o Paulinho que fica fazendo essas coisas aí com os amigos dele aí. Tacar fogo nos amiguinhos. Não, você vê, né, o Alex? Daí falando de uma coisa, ele vai lá e lança essa, né? Vai, tá certo. Ela é furada. Ele tá quase acabando aí, hein, Paulinho? Tá quase aqui, mano. Depois tem que ir lavar esses implementos, mano. O Massa vai ser o primeiro. O Massa é Big TT, velho. Nossa senhora, mano. Né, comprou o trator, já estamos acabando com o cortadinho. Já estamos metendo o bicho no calcário. Deixando o bicho branco. Ah, mas até que isso, esses dois tratores, o 7A e o Massa, é bonito, hein, mano? Ah, mas depois que o Felipe é o bichinho, ficou até bonitinho, mano. Vai falar que não. Ficou, mano. O bichinho ficou então um pouco mais bruto. Tem que mexer no motor dele agora. De brutalidade, ele ficou da hora, mano. Mas, sim, sim. Tipo assim, de estética dele, estética, tá vendo? Eu acho ele mais bonito com pneu largo ou com pneu padrão, mano. Não sei se. É, eu curti ele assim, mano. Galera, vocês aí, o que, que vocês acham, mano? Ele ficou calma, mais da hora assim ou com o pneu largo, mano? Deixa eu dar um hack, Renan, só pra eu pegar aquela curva, ele tirar aquela curva. Meu amigo, olha na Vaísa. Dá, deixa eu passar direto aqui já, vai. Vamos passar direto aqui. Já falta só um pedacinho do campo aí pra gente acabar. Agora só falta o Paulinho descer o pau e acabar a parte dele, né? Tá meio difícil, hein? Ó o Alex lá, ó. O Alex lá, ó. Dá pra ver só o pulverizador do Alex passando lá, o Paulinho. É, mano. Quantos que tá esse serviço aí, Alex? Você pegou? Quanto que dá? É. 18 mil. 18? É. Não é barato, não? Não, não. Vai ficar com... Vai ficar com 102 ou 101 mil? 101 mil, eu acho. Sim. Oh, não vai esquecer, hein, Alex? Pelo amor de Deus, me descarregue isso lá antes de devolver o implemento. Beleza. Teve a última vez que ele esqueceu de descarregar, Paulinho. Nossa. Ele entregou o implemento com quanto, Alex? Foi cheio que você entregou? Tá em 60%. Olha isso, mais da Nossa. Metade. E era que implemento mesmo? Era o mesmo esse daí, não era? Era. Era o Nossa, mesmo, sério, quantos que é a capacidade desse cheio? Eu acho que é 5 mil, 6 mil. Então foi 2.500, então? Um pouquinho a mais, uns 3 mil. É, 2 mil e pouco. É, foi isso mesmo. Olha, eu tô na tua cola aqui, Paulinho. Ô, louquinho meu. Ô, louquinho meu. Vambora, Paulinho, pega esse resto aí. Caramba, mano. Vamos fazer a volta aqui. Captar esse pedacinho que ficou. E ele continuar lá na frente, lá. Vai ser da hora colher ali depois, hein, Paulinho? É. Aquele é. Ô, Renan, você acredita que na hora de plantar não ficou nenhuma faia, por causa do relevo do terreno? Sério? Sério, mano. Caramba, mano. Eu achei que ia ficar... É que a plantadeira, ela nivela, né, mano? Ela é articulada. Nossa, mano. Olha esse buraqueiro aqui, galera. Essa buraqueira é foda, mano. Olha isso. Caramba. Eu acho que foi bug na hora de fazer o mapa, Renan. Acho que eles esqueceram de aliviar essa parte aí. Ou era aí pra ficou... ter mesmo, né? Eu acho que ficou feio antes do negócio. É. Porque foi só esse cantinho que ficou, mano. Mas ficou bem com um relevo meio doido aqui, hein? Vamos ver, tá pegando tudo certinho ali. Só tem mais um pedaço, hein, Paulinho? Caramba, hein? Nosso terreno tá pronto, hein, galera?
Só esperar crescer agora. Passar o outro estágio de pulverizamento aí. E depois a gente colher pra ver se rendeu muito, né, Paulinho? Pra ver se compensou aí. É, mano. O nosso trabalho que deu nesse terreno e o gasto que deu nele também, né? Já terminei aqui. Eu vou descer pra 7 por aqui, Renan. Você vai pela frente lá, vai por aqui também. Vou descer por aqui também. Por aqui é bem mais perto, é bem mais adrenalina também por cima das montanhas. Olha lá a sede lá embaixo, lá. Sim. Bonito pra caramba. O que estragou a visão é os pallets, né? Olha lá que você voltou de quadrado. O pallet tá cheio, mano. Ó, dá pra ver a nossa terra lá embaixo, mano. Mas então é isso daí, galera. O episódio 37 da nossa série vai ficando por aqui. Agora a gente vai descer lá pra fazenda lá. Pra gente dar aquela lavada nos implementos, né? Isso mesmo, Paulinho? É, mano. Então, muito obrigado, Alex, Paulinho, por mais um vídeo. O canal deles está na descrição, dá uma passadinha lá. Até o próximo vídeo, rapaziada. Não esqueça, 6 horas tem vídeo novo. Então, 2 vídeos todos os dias agora. É, a gente vai tentar postar aí pra vocês. Então, tamo junto. Até o próximo vídeo. Falou, fui! Falou.